Deputada Thieron se posiciona sobre a crise atual e o ajuste fiscal. Olha, a crise econômica, eu tenho a sensação que ela não existe. A questão é a gestão. Nós precisamos ter gestão. A presidente Dilma precisa assumir o papel que foi delegado pelo povo. E ela sabe fazer. É a formação dela. Economista, ela é uma economista. Então, essa crise que se instalou é justamente pelos desvios, pelo mau uso, é pela forma abusiva com que a máquina pública é explorada. Então, ela precisa, primeiro, fechar essas torneiras, tapar essa sangria, e isso ela sabe fazer. Não é à toa que ela chegou à eleição e depois à reeleição como uma primeira mulher à frente de um país, mas é preciso fazer cumprir tudo aquilo que ela aprendeu na academia e como formada na questão da economia, ela sabe fazer com certeza.